Quais são os benefícios do abacate com a maçã? Gente, hoje a receita vai ser sobre essas duas frutas que têm muitas vitaminas. Essas duas frutas que auxiliam muito no nosso organismo, que ajudam a gente ter uma saúde mais saudável, né? Vamos precisar de apenas um pedaço de abacate e uma bandinha de maçã. Lembrando que também você não pode jogar fora o caroço do abacate, né? Vamos aprender mais para frente o que fazer com o caroço do abacate. Nós vamos partir o nosso abacate no meio, depois vamos pegar, partir novamente e tirar só uma bandinha do abacate. E quais são os benefícios do abacate, gente? São muitos. O abacate, ele tem um papel essencial no cuidado do coração, porque ele é rico em gordura monoinsaturada, que auxilia no aumento dos níveis de colesterol bom no sangue e na redução do colesterol ruim. Olha que coisa maravilhosa! E a maçã, gente? A maçã, a gente pode aqui listar oito razões para a gente consumir maçã. São muito mais, mas eu vou alistar aqui para vocês oito. Ela diminui o colesterol, mantém você saciado, ajuda a manter você magro, previne problemas respiratórios, combate os resfriados, pode combater câncer, diminui o risco de diabetes, melhora as funções cerebrais. Então, gente, essas duas frutas juntas, elas são essenciais para o nosso organismo. Nós vamos colocar aqui no nosso liquidificador e em seguida nós vamos adicionar 250 ml de água, tá? Então adicionei a maçã, vou adicionar o abacate e também 250 ml de água. Gente, o abacate, a gente pode consumir o abacate diariamente. Sabe por quê? Porque a vitamina de abacate, ela pode fazer parte de uma boa alimentação em conjunto com o alimento de todos os grupos alimentares, né? Aqui nós estamos colocando a maçã com abacate, mas vocês podem fazer abacate com outras frutas também. Então, muito benéfico, né? Esse suco. Será que a gente pode consumir maçã todos os dias? Com certeza, gente, porque a maçã ela reduz, ajuda a reduzir os níveis de colesterol no sangue. E além disso, os polifenóis em sua composição tem um efeito antioxidante que ajuda a diminuir a pressão arterial. As fibras da maçã ajudam a prevenir problemas como prisão de ventre. Olha aí que coisa maravilhosa. Então, gente, vamos consumir mais frutas, vamos consumir mais legumes, que tem um efeito muito bom no nosso corpo, um efeito muito benéfico para a nossa saúde. Esse é o canal Arte dos Irmãos. Se vocês gostaram, já deixa aí o seu like, deixa um comentário. Eu e meu irmão agradecemos muito o carinho que você tem por mim, por ele. Um forte abraço, valeu e tchau, tchau.